família, tudo bom? O que que o motociclismo me ensinou nesse tempo, hein? Principalmente nesse tempo que eu fiquei em recuperação, esses 2 meses, depois do acidente que eu sofri com a Citycon. E foi um acidente tão bobo, né? Um acidente com óleo na pista. Além das questões básicas que a gente que é motociclista, a gente sabe, de irmandade, fraternidade, né? Vi que os meus amigos se preocupam muito comigo, vocês, meus inscritos que fazem parte da minha família, se preocupam muito comigo, se preocuparam, me mandaram boas vibrações, me mandaram todo tipo de carinho. Isso é muito óbvio no motociclismo, né? Apesar da gente ver algumas coisas chatas, mas eu acho que isso é a minoria. Eu queria dizer para vocês que é muito importante para quem está começando e até mesmo para quem tem experiência. Eu tenho 20 anos de motociclismo, não é muito, eu estou aprendendo ainda. Mas é importante que a gente preste muita atenção em tudo que está ao nosso alcance de visão. E tudo que faz parte desse ambiente que é o trânsito, é a rodovia, a gente tem que prestar atenção. Principalmente ao piso. Essa foi a grande lição nesses últimos 2 meses, junto com mais uma lição que é a seguinte: o corpo demora muito para se recuperar. Por mais que você tenha uma saúde boa, mas o corpo, ele demora muito para recuperar. Às vezes você consegue até recuperar a moto, deixar a moto beleza, consertar a moto, como eu consegui consertar a moto em pouco tempo, mas a Citycon, né? Mas o meu corpo ainda sente, eu ainda sinto dores no pé. Eu fraturei o metatarso do dedão, então ainda dói quando eu passo marcha. Eu tive uma ferida muito feia mesmo no meu pé, né, no meu dedão. Foi muito feio mesmo, galera. Eu tive que usar uma pomada, o tubinho da pomada custa R$80. A sorte é que o hospital me deu, né? Eu tenho um bom plano de saúde, mas é caro, galera. E é uma pomada de colágeno, só pra você ter ideia. O buraco foi tão grande assim, o corte, né? Foi tão profundo que saiu ralando no asfalto, comeu o sapato, comeu tudo, que eu tive que usar uma pomada de colágeno pra poder puxar a pele. Enfim, o corpo demora muito pra se recuperar. E isso a gente tem que pensar, porque o corpo é o nosso para-choque, né, numa moto. O que é que faz a gente se preservar tanto no motociclismo? É andar devagar, é andar atento, andar prestando atenção. Por exemplo, eu tô com uma jaca dessa aqui. Isso aqui, pra quem não sabe, é uma Harley Davidson Heritage Softail Classic. Essa moto aqui é um caminhão, tá? Não tem como eu dizer pra você que se eu não prestar atenção e não rodar devagar, ela não freia, galera. Não tem quem faça parar um caminhão desse. Você pode ter ABS, pode ter o que for, mas não freia. Isso aqui é uma carreta, uma moto muito grande. Então a gente tem que ter consciência, muita consciência na hora de pilotar. Muita consciência mesmo. Pilotar com muita sapiência, pilotar com tranquilidade. E prestar atenção em tudo: retrovisores, horizonte, lá embaixo. A gente tem que ver o que está acontecendo lá embaixo. Que vai ter um acidente, alguma parada brusca, você já está preparado. E também manter uma certa distância dos veículos. E também está prestando atenção nos veículos próximos a você. Além de você prestar atenção no painel, no estado da moto. É muita informação, né? Principalmente para quem está começando. Mas mesmo quem está começando pode ter certeza de uma coisa: você vai se adaptar, você vai aprender, você vai fazer todas essas checagens em questão de segundos. Você vai aprender a fazer tudo isso de forma automatizada. Seu cérebro vai saber fazer isso. Todo mundo aprende, todo motociclista aprende a fazer isso. Então não se preocupe que você também vai aprender, tá? Só que a gente que é experiente, a gente acaba esquecendo algumas coisas básicas e aí acaba desleixando, deixando de fazer as checagens, deixando de seguir a direção defensiva. E aí eu sofri um acidente porque tinha uma poça de óleo na pista. Eu fiz uma curva e caí. E para óleo na pista, para quem já sofreu acidente com óleo na pista, sabe do que eu estou falando. Não tem reação, você simplesmente cai e se rala todo. Eu me ralei todo, você não tem reação, você cai. Então se você vir um dia, por exemplo, um dia de sol desse, piso seco, e você vê uma poça de líquido, né? Não passa por cima, cara, passa por outro lugar, mas não passa por cima, porque se for óleo, esse óleo vai sujar a tua roda, e quando você fizer uma curva, você vai cair. Dia de chuva, evite velocidade acima do permitido, evite velocidade alta, não corra, não há necessidade disso, porque mesmo que você esteja em velocidade baixa, você tem que prestar atenção que ônibus e caminhões, eles liberam muito óleo diesel na pista. Eles liberam muito óleo diesel. E aí a gente fica suscetível a passar por cima desse óleo, a pista fica parecendo um arco-íris, né? Quem já viu em viagem, por exemplo, na chuva, fica parecendo um arco-íris, né? Bate a luz do sol e fica aquela coisa toda cheia de cor. É óleo diesel. Então uma coisa hoje que me dá muito medo é óleo diesel, é óleo na pista, sabe? Então nesses dois últimos meses de recuperação, de dor, muita dor, não foi fácil. Eu tive que parar de rodar de moto, tive que parar de fazer as coisas que eu mais gosto, que é rodar de moto. Fiquei um tempo fazendo vídeos em casa, não foi fácil. Ainda estou me recuperando, ando mancando ainda, mas estou bem. Então eu quero fazer esse vídeo só para agradecer também a todo mundo que me mandou mensagem, todo mundo que me mandou felicitação, todo mundo que me mandou carinho. Tô aqui de volta. Em breve vou fazer o review dessa jaca. E que jaca! E que jaca! E é isso, galera. Vamos rodar devagar. A gente que tem, mesmo os mais experientes, vamos rodar devagar, galera. Rodar devagar, vamos rodar consciente. Por favor, se preservem. Não se acidentem, não deixem isso acontecer com vocês, tá bom? Se cuidem. E vamos ouvir o motor dessa jaca?